shit, man. It's the real A, nigga. Fuck these facade ass niggas, homie. Yo, rip your shit and the butter dome, nigga. Shot, you know, we gon' throw it off for these niggas, man. This for every boss nigga in the street, man. You know what I'm saying? I'm gonna fuck what you rapping, man. Blue rag, red rag, black man. You know what I'm saying? Do you love me? Touchdown é a jogada mais empolgante, vale 6 pontos, e quem fez o mais bonito foi Branco, do Corinthians. Pra linha do gol. Jogada na corrida tem lado direito e foi olha, quebrou primeiro, que e a vontade de parar o adversário muitas vezes impressiona. Vai ter jogado engraçado, passe pro lado esquerdo. Vai tentar correr pelo meio, passou por um, por dois. Mas vai o Corinthians para o chão, I'm finna turn this bitch out.
A gente ganhou um prêmio do Entre Jadas pra dar pro MVP. Ah, moleque. Quem que é o MVP? Branco.